Fala aí, pessoal, beleza? Sinks aqui novamente, continuando com vocês em The Witcher 3. Galera, a partir de agora, entramos na fase final realmente do jogo e a batalha de Kaer Morhen. Então já estão ligados, né, pessoal? Então eu vou já passar aqui. Ó, os outros aí. Disseram que a caçada estava atrás dela, que aqueles desgraçados podem aparecer sem serem convidados. Deixa eu falar com ele aqui. Trouxe todas as suas ferramentas com você? Pensei comigo mesmo. Uma batalha se aproxima. Espadas vão precisar ser afiadas, armaduras desamassadas, esse tipo de coisa. Pensou certo. Obrigado, Zoltan. Planejo superar isso fazendo um pouco da minha mistura de Marrakan. Essa merda é tão volátil que você só precisa olhar pra ela começar a queimar. Muito útil durante circos. Disposto a criar algo pra mim? Olha, ele faz alguma disposto coisa. Disposto a criar algo pra mim? É claro, desde que você tenha um diagrama pra mim. É, ele é tipo amador. Noob. Tá. Se fala tudo mais bem. Tarde. Conversamos mais tarde, Zoltan. Deixa eu ver, aqui tá. Acho que dá pra melhorar a armadura. Ah, não. Tá mostrando que é ferreiro mesmo. Ó, Riomar aqui. Fala obrigado coisa. Por vir. Você acha que perderíamos uma chance dessas? De jeito nenhum. Me entristece que o Vig não esteja aqui. Ah, o Vig é o que a gente matou. Nossa. Ia ter salvo aquele carinha lá, que droga. Era mais um aliado, então. Funcionará. Ó, o arminho. Acender na hora certa. E aquele buraco? Vai ficar ali dentro? Dá pra eu falar com ele? Vamos nos preocupar. Dá uma afiada na espada aqui. Agora, para trás, mestre. O que eles vão aprontar aí? Anair! Anadá! Alanda! Estão preparando umas armadilhas aí. Interessante. Dá uma afiada de novo, né? E vamos lá, galera, que a grande batalha se aproxima, né? É uma de nós, Geralt. De jeito nenhum vamos deixar que a leve. Algum progresso? Um pedaço de lixo desgraçado. Eskel. Saudações, lobo. Que massa ver todo mundo aqui, cara. Ó, o Vernon e a Vess. Agradeço a presença dos dois. Não precisa. Aliás, parece que você se esqueceu de me convidar. Guarde suas desculpas, Geralt. Vê se descontou em mim no caminho todo para cá. Agora já quase desencanou. Somos tão poucos mesmo? Sim, mas vamos ganhar. O importante é a qualidade, não a quantidade. Uma abordagem de bruxo. Funciona ao caçar e combater monstros, mas não necessariamente em batalhas de verdade. Espero mesmo que você saiba o que está fazendo. Vamos explorar a área um pouco. Preciso me familiarizar com o campo de batalha. É, grandes batalhas assim de exército, quantidade importa bastante, hein, velho. É, poxa, a dublagem do Venom ficou tão estranha, né, cara? A voz dele na versão do The Witcher 2, que eu lembro lá, era tão foda, velho. Passava a sensação de liderança, o cara forte realmente aqui, é mó, parece um bêbado. Uma ilusão. Todas as peguetes estão aqui, hein, galera. Vai dar merda, vai dar merda, vai dar merda. Reúna todo mundo, hora de conversar. Obrigado por vir. A caçada selvagem chegará em breve. Estão vindo atrás da Ciri. Querem levá-la com eles. Vamos impedi-los. Como é que você sabe que a caçada virá aqui? Eles sempre sabem para onde me teletransporto. E se transportam de um ponto a outro em questão de instantes. E aí, qual é o plano?
Bom, precisamos tomar iniciativa, cada um de nós terá uma responsabilidade. Deixa eu ver essa aqui. Não estamos em muitos, mas eu confiaria minha vida a qualquer um de vocês. Se trabalharmos juntos, derrotaremos a caçada. Quando atacarem, a Jen cobrirá a fortaleza com um escudo mágico. A caçada será forçada a descer do lado de fora da muralha. Se eles estiverem espalhados pela floresta, podemos perseguir grupos pequenos de cavaleiros. Temos o primeiro voluntário para a equipe de caça. Sou o segundo. A caçada tentará penetrar na fortaleza por meio de portais de navegação. Não posso fazer nada contra esse tipo de mágica, então vocês precisarão encontrar e fechar o máximo de portais que conseguirem enquanto vão à caça na floresta. O Lambert preparará bombas de dimerítio para nós. Você se lembra da fórmula? Claro. Excelente. Irden também deveria funcionar nos portais. Eu também darei um amuleto para cada um. Quebre ao meio e ficará invisível, ao menos enquanto fica parado ou se move devagar. Movimentos bruscos, atacar inimigos ou trombar neles farão eles te ver. Além disso, eles conseguirão te ouvir e sentir seu cheiro. Se você passar por uma unidade grande, não ataque. Avise Triss e ela irá fornecer apoio. Vou aguardar seu sinal. Assim que o vir, atearei fogo na floresta. Temos que trabalhar em equipe. A Ciri é o que mais importa. Bom, trabalhar em equipe. Lembrem-se, estamos em um grupo pequeno. Temos que nos ajudar. Trabalhar em equipe. Se alguma coisa der errado e a caçada colocar a gente na defensiva, vamos retroceder e montar uma resistência nos portões da fortaleza. O pátio interno é nossa última linha de defesa. Se não os impedirmos lá, será nosso fim. A Ciri é o que mais importa. A Ciri é o que mais importa nisso tudo. A caçada está atrás dela. E temos que defendê-la a qualquer custo. O que eu faço? Fique dentro da fortaleza. Se eles invadirem o local, todos nós viremos ajudá-la. Nem pensar. Eu consigo me virar sozinha. Ninguém duvida disso, criança. Mas lembra qual é o momento mais importante quando se caça um monstro? Aguarde uma oportunidade. Depois do conselho, te entregarei um amuleto. Se você usá-lo, uma bola de fogo aterrissará onde você estiver, só por garantia. Que foda, velho. Agora vamos ao resto do plano. O que mais temos que podemos utilizar? Já que você planeja emboscar a caçada na floresta, eu podia cavar alguns poços, no estilo listras azuis. Ou seja... Profundos como um abismo escuro, com fundo lotado de estacas afiadas. Eu trouxe essa mistura de marracã, tão inflamável quanto nitratina seca, e gruda em praticamente qualquer coisa. Vamos encher alguns barris, empilhar em uma passagem estreita e atirar neles no momento oportuno. Sabia que estamos em cima de um depósito gigante de gás? Se for necessário, posso abrir rachaduras no chão e criar explosões. Mas eu precisaria me preparar para isso. Tem o laboratório e a oficina. Uma coisa a se lembrar. Temos recursos limitados e menos tempo ainda. Temos que decidir que tipo de armas serão mais úteis contra a caçada. Com certeza. Cada um de nós precisa designar um tipo de armamento para o laboratório e para a oficina. Como o laboratório pode ser útil, vamos falar sobre a oficina. Vamos ver o laboratório. Quem precisa de acesso ao laboratório? Comecei a preparar algumas poções. Gostaria de terminar, se você não se importa. Poderia preparar mais armadilhas de fogo, mas eu vou precisar de todo o equipamento. As poções serão mais úteis. Armadilhas de bruxa é a melhor ideia. Bom, que armadilha, né? Sei lá. Como não estamos em grande quantidade, precisaremos preparar o máximo de armadilhas que conseguirmos. Vamos falar sobre a oficina. Estive querendo arrumar aquele buraco na parede, mas precisamos das mesmas ferramentas para limpar os escombros de um depósito de armas. Escombros? Não ficou sabendo? O telhado desabou alguns anos atrás. Tem umas espadas excelentes ali. Espadas que podemos usar. Fechar o buraco parece tão importante quanto. Se eles passarem por ali, o cerco pode acabar bem rápido. Bom, vamos limpar o depósito de arma, então. Precisaremos de armas que perfurem a armadura da caçada. Não teremos tempo para fazer muito mais coisas. Tudo preparado? Gostaria de mudar uma coisa. Eita. Ah, sei lá, velho. Vamos aí. Sim, combinado.
Não temos muito tempo, então ao trabalho. Recapitulando, a Jennifer criará uma barreira mágica para repelir o ataque principal. Isso deve forçar os inimigos em direção à floresta. Lá, o Lambert e o Geralt estarão esperando. Eles usarão o dimerítio para fechar os portais de navegação e impedir que o máximo possível de guerreiros entre na fortaleza. A Triss estará aguardando o sinal deles e depois tocará o terror para os cavaleiros. Todos os outros afastarão qualquer inimigo que conseguir passar para dentro da fortaleza. Se qualquer coisa der errado, abandonamos o pátio externo e retrocedemos para a fortaleza. Lembrem-se, o Eredin não pode encostar na Ciri. Essa é nossa prioridade. Vamos analisar o mapa da fortaleza e combinar os detalhes. Não consigo parar de achar que esquecemos alguma coisa importante. Não pense nisso. Vamos conversar sobre o que podemos esperar e como estão os preparativos. Bom, vamos conversar aqui. Gostaria de conversar sobre o que podemos esperar. Obrigado, mas não tenho interesse nisso. Você devia conversar com a Ciri. O humor dela está uma maravilha. Estou expondo todos vocês ao perigo, sem necessidade. Você se preocupa demais. Tira essa expressão da cara. Vamos conseguir. Alguma arma? O suficiente para todo mundo. Tome. O Vesemir achou isto para você. A lâmina foi forjada por gnomos, e a guarda foi feita à mão por elfos. Atravessa armaduras como se fossem manteiga. Obrigado. Por tudo. Vou colocar a sela nos cavalos. Vem até mim quando estiver pronto para ir à floresta. Tá ok, vamos ver essa... Opa. Essa espadinha aí que a gente ganhou. Eita. Chance de se equilibrar... Bom, será que é uma boa usar ela? Não fala nada de armadura, né, cara? Mas é bem forte. Não tem muita pedra boa pra colocar nela. Vou colocar essa aqui de sangramento. Armadura. Bom, deixar assim, vai que a gente encontra alguma outra por aí, né? Enfim. Tá. Vamos lá então, pessoal. Nível 25. Nossa, eu tenho 4 pontos disponíveis. Desde quando? Nossa, mano, nunca vou poder pôr aqui. Deixa eu ver... quando a vitalidade cai para 0 ponto de adrenalina, em caso de... Olha só, isso aqui restaura a energia. Baseando em adrenalina. Eu quase não uso ataque forte. Tá, acho que eu vou este daqui, então. Não, acho que eu vou fortalecer. Não, que eu quero gastar os pontos aqui, galera, pra poder finalmente abrir esse aqui, mas tá difícil, hein? Vou esse aqui, então. Tá, vou cair no lugar desse aqui. Tô colocando mais pontos aqui, galera, porque depois que abrir esse aqui, ó, ataque giratório que acerta, tal, é muito louco, cara. Vocês vão ver quando finalmente poder usar. Próximo slot aqui. Beleza. Vamos lá então, pessoal.
Ah, é a Siri. Dá pra falar com ela? Você tem um minutinho? Opa, lá vem uma conversa séria. Não esqueça que você não pode se arriscar. Não permitirei que te levem. Não permitirei que te levem. Você sabe disso, né? Eu sei. Você precisa ficar longe e atenta, sem se meter em confusão. Não me trate como uma criança. Eu não fazia isso nem quando você era criança. Gosto de te ver sorrir. Vem aqui. Vai ficar tudo bem. Assim disse o Entei, né? Então, vamos lá. Ó, saiu o buff da arma. Aqui. Oxi. Ué? Não tá aparecendo, deve tá bugado. Bom, mas vamos lá, né, galera? É hora de a gente se preocupar com isso agora. Floresta, vai. Terei que agradecer a Jean assim que tudo isso terminar. Este feitiço é realmente incrível. E pela invisibilidade.
Cães podem te farejar, então não chegue muito perto. E você vai ficar visível assim que começar a lutar. Lembre-se disso. Aliás, ótimo trabalho com essas bombas. Mire nos portais e não erre. Meu dimerítio acabou. Jen mencionou ter usado Irden nas fendas. Disse que o sinal poderia selá-las. Eles chegaram. Hora de descer o lugar. Devagar. O elemento surpresa é essencial. Fique escondido. Dê uma chance para a Triss mostrar para eles do que ela é capaz. Aí pegamos eles. Nossa, velho. Que isso? Uns mísseis Hellfire ali da Triss. Tenho a sensação de que estou prestes a irritar a Merigold. Lembre-se de me dar uma pancada na cabeça. Caraca, velho. Que foda, hein? Bom, estamos aqui camuflados, né, galera? Muito foda, velho. Deixa eu ver o loot que tem deles. Sei lá. Mas cadê? Não tô conseguindo pegar a espada. Bom, vamos lá então, pessoal. Use as bombas de Minite ou use sinal Irden para fechar todos os portais da Caçada Selvagem. Tá, tem que ver como que... manter camuflado aqui, cara. Acho que eu não posso correr muito. Posso entrar em combate. Ele passou a bomba. Seria essa aqui, né? Bom, se eu jogar lá, eu vou aparecer? Já deixar no Irden aqui. Caramba. Eu odeio portais. É, realmente. Depois que eu explodo o bagulho ali, eu apareço, né? Mas tudo bem. Nossa. Espada forte pra caralho, eu tô ligado. Enxofre. Mate os guerreiros da Caçada Selvagem perto do portal esquerdo da floresta. Ah, tá faltando um, né? Beleza. Estranho, mano. Não tá fazendo barulho de espada, vai ficar esquisito. Bom, tá indo de boa até, né? Vamos lá. Depois que destrói cada portal, tem que matar os inimigos próximos a ele, né? Então, de boa. Opa, esqueci de testar o bagulho de segurar a defesa e só apertar os direcionais, né? O costume. Não! Por que eu fiz isso? Queria dar um tiro de besta nos caras. Só falta mais um, né? Deixa eu ver, acho que tem mais uma bomba, né? De boa, então. Não que eu não confie nesse negócio de invisibilidade, mas a gente deveria ficar longe dessas criaturas. Eita! Soltou um sonar, parece. Problema resolvido. Nossa, vai, vamos matar o resto aqui. Vem aqui! Olhe! Eles estão se reagrupando! Viu o comandante? O nome dele é Inlerith.
Eu me lembro dele de quando eu andei com a caçada selvagem. Droga! O feitiço está enfraquecendo. Estamos ficando visíveis. Qual é o problema com a Marigold? Bosta. Você devia estar esperando lá dentro. Ah, sei lá, não posso me esconder para sempre. Preciso enfrentá-los. Volte para dentro agora mesmo. Não. O Geralt enviou o sinal da floresta, mas a Triss não lançou o feitiço. Droga. Vá correndo até ela. Aí, eu acho que a gente ia ter que enfrentar esse maluco se não fosse, se não tivesse trazido o anão, né? Aperte E para invocar a bola de fogo. Irá acertar um local atual. What? Recue, senão o projeto irá... Tá. Ai, caralho. Nossa, como assim? Recue, senão não, não, tá. Nossa, velho. Você tem um novo item de missão. Prepare-o para usar colocando no espaço adequado. Não, não, não. Tá. Nossa, que porra é essa? Ah, não posso escolher entre eles. Ataque. Estranho. Invoca um míssil mágico para pulverizar. O outro é o teleporte durante. Tá. Não sei como troca, mas tudo bem. Ai, carai. Nossa, mas isso é muito louco. A Ciri só no apelo. Eu queria saber se eu não posso mirar, mano. Pô, é meio zoado, né? Quero saber como troca aqui, velho. Tô apertando tudo aqui, mano. Não vai. Ciri, volte para a fortaleza. Não! O Geralt lançou um sinal. Ai, bateram em mim. Acho que os três estão selecionados, né? No caso, ainda eu posso teleportar aqui, o bagulho doido, né? Acho que eu não preciso escolher. Ah, então a Triss não conseguiu lançar porque ela tá presa aqui com eles, né? Recuar.
Nossa, que jogo épico, mano. Que batalha épica. Meu Deus, cara, que isso? Tá demais, velho. Caralho, velho. Que jogo, mano. Será que ele... Winley, duvido. Carpeado, você não pode me deixar na mão agora, hein, rapaz. É isso aí, carpeado! Tem um grande destacamento se aproximando pela floresta. Precisamos fechar o portão antes de eles entrarem. Beleza, vamos lá, galera. Fecha o portão principal. Tá em cima. Eita, mano. Uma galera aqui. Ah, não consigo subir porque tô no modo de combate. Fecha o maldito portão! Consegui subir aí, né? Ué? Ah, atualizou. Será que vai morrer primeiro, hein, galera? Tô esperando isso. Logmon! Caraca, será que o Lambert ia morrer agora se não tivesse trazido a Keira Metz? Tem planos para mim? Traga, Lambert! Fique conosco! Precisamos voltar! A força da Jennifer está diminuindo! Oh, mano, o jogo indica pra cá, mas não dá pra ir pra lá. Nossa, meu life, velho. Precisamos voltar! A força da Jennifer está diminuindo! Atenção! Ó, voltou o life. Bombas de energia não são a única forma de fazer. Tá bom. Batendo em retirada! Passem pelo portão e entrem no pátio! Ops. Tá, será que a gente pode melhor deixar ele aí? Derrote os oponentes, beleza. Vamos derrotar todo mundo, depois a gente recua, então. Entre no pátio. Puta que pariu! Bem em cima da hora! Volte para a morte. Zoltan manda saudações, seus desgraçados! Cadê o Eskel? Droga, tínhamos concordado que ele ia abrir aquele portão. Ainda não abriu. O que significa que... Ele vai ficar bem. No momento, temos que nos preocupar com a Triss. Vá até a Triss. Beleza. Na hora.
certo? Sim, obrigada. A coisa estava meio duvidosa. Tivemos que retroceder. Eles tentaram entrar pelo portão principal. Estou com medo deles conseguirem na próxima vez. Qual é o problema do Eskel? Temos que retroceder. Ele está em apuros. Vou ajudá-lo. Lembre-se da pedra que dei a você. Também consigo. Nossa, velho, por pouco o Eskel não vai pro saco, mano. Ops. Agora vai. Bom, sobrou mais ninguém, né? Não fiz nada. Ficado na fortaleza. Eu cuido desses! Ela consegue fechar o portão? Ah, já fechou. Temos que abrir o portão para eles. O Wesker abriu o portão. Podemos continuar retrocedendo até entrar. Volte! Você não devia estar aqui fora. É tarde demais. Eles estão entrando pelas frestas. Donos de Dimerício. Tem mais naqueles caixotes perto da muralha. Geralt, não deixe que eles avancem. Preciso formar um círculo de vitalidade. Temos que fechar os portais. Se não fecharmos, vamos morrer. Errou! Nossa! O que eu fiz agora também? Vai, Geralt, cara, anda! Nossa, mano! Devíamos ter arrumado aquele muro! Ah, o muro que eu não quis arrumar lá. Thank you.
foi desativado. E aí, Kira, beleza? Quer acoplar agora? Ó. Acho que agora não é uma boa hora. O que eu vou fazer aqui? O objetivo tá aqui, mas... Ah, pilhar. Ah, as bombas, né? Pode crer. Nossa, sumiu o bagulho, tá ligado? E aí, Reomar, beleza, mano? Ainda bem que tem um líder aqui, né, cara? Pra fechar o portal também. A caminho! Desgraçado, quer invadir! Vocês humanos são tão complicados. Tire, não! Eu a proíbo! Você sempre foi uma criança indisciplinada. Eu adorava isso em você. Agora voa! Não!
ponto. Eu cheguei tarde demais para ajudá-lo. Não é sua culpa. Eu não devia ter fugido para cá em Caer Morhen. O Avalak está fraco, mas vivo. A Triss está cuidando dos outros. Quase te matei. Quase matei todo mundo. Ai, cara. Sem palavras, né, velho? Tio Vesemir já era, mano. Esses ninjas cortadores de cebolas apareceram de novo. E os walkers aí vieram lá da puta que pariu do Game of Thrones pra invadir a porra toda aqui, né, galera? Mas, bom, a Ciri meio que salvou e não salvou, né? Quase matou todo mundo, mas salvou, né? Estaríamos todos mortos se não fosse por você. Não, Geralt. A caçada nunca teria vindo para Caer Morhen se eu não estivesse aqui. O funeral do Vesemir. Melhor a gente se preparar. Thank you.
Não se culpe. Nenhum bruxo morreu na própria cama. Você não sabe como é ver alguém que você ama morrer. Por sua causa. Por você. Todos sabíamos no que estávamos nos metendo. Sim. E vocês me salvaram. Até quando? Uma semana? Um mês? Vamos escondê-la, apagar seus rastros. Não. Não vou mais fugir. Para aqueles que ficam, a morte nunca deveria ter mais prioridade que a vida. Preste as últimas homenagens ao seu amigo. Depois precisamos reunir o conselho. Rafael, velho. Nossa, muito triste, cara. Muito triste. Não quero mais jogar esse jogo besta. Ah, mano, mataram o tio Vesemir, velho. Achei que o Eskel, o Lambert, sei lá, ia morrer, tá ligado? O tio, sei lá, cara. Já era o mais velhinho, era o que a Ciri gostava muito. Tava meio que na cara, né, que ia morrer, mas... Achei que ia ser uns menos importante pro Eskel ou o Lambert, mas... Caraca, velho. Que merda, mano. Obrigado por tudo que você fez por mim e pela Ciri. Posso ser sincera? Se eu soubesse o que aconteceria aqui, nunca teria chegado nem perto de Kaer Morhen. Fico feliz por ter ajudado, mas partirei assim que o Lambert estiver melhor. Oxi. Vocês vão junto? Vocês vão juntos? Tenho uma ideia, mas preciso da ajuda de um bruxo para conseguir o que quero. O Lambert concordou em me ajudar. Boa sorte. E obrigado mais uma vez. Agora estamos quites. Não me pegando minhas sobras aí. Veio ver como estou me sentindo? Obrigado. Estou bem. Ótimo. Nossa. Que horror o que aconteceu com Vesemir. Sei que vocês eram próximos. Obrigado. Éramos mesmo. Olha, longe de mim querer meter o bedelho no que não é da minha conta. Então não me leve a mal. Quero ajudar, seja qual for sua decisão. Mas, na minha opinião, temos que contra-atacar. Precisamos encontrar a caçada e o Eredin e atacar os dois com força total. Não é tão simples, né? Infelizmente, não é tão simples. Não há nenhuma forma de encontrá-los, mas eles podem nos encontrar com facilidade. Podem nos surpreender quando quiserem. Me perdoa, Geralt, mas são apenas as baboseiras de um homem que não consegue se animar depois de uma tragédia. Beba uns tragos, vá descansar, faça o que for necessário. Mas coloque a cabeça no lugar e pense direito nas coisas. Farei isso, Zoltan. Valeu, Hilmar, cara. Ué, cadê seu parça? Ela morreu? Vixe. Aí estão vocês. Que pena o que aconteceu com Vesemir. Sinto muito. Obrigado pela ajuda. Eu estava em dívida. Vai voltar direto para Skellig? Pretende voltar direto para Skellig? O dever me chama. Mas olha só, Geralt. Você é amigo de um rei. São poucos os homens que podem dizer isso. Se você, a Ciri, ou você e a Ciri, se precisarem de ajuda em algum momento, os portões de Kaer Trold estarão abertos. Obrigado. Não esquecerei isso. Então, me diga. Agora eu já posso dizer que vi de tudo. Ainda não acredito em tudo que aconteceu. Obrigado pela ajuda. Obrigado por terem vindo. Obrigado por terem arriscado a vida por mim. Cuide da garota. Não deixe ninguém machucá-la. O que você vai fazer? Estamos indo para Novigrad, para lutar a próxima batalha. Se não nos encontrar, dê uma olhada no acampamento.
No que você está pensando? Kaer Morhen. Não consigo imaginar esse local sem o Vesemir. Irei em direção ao vale muito em breve. Depois encontrarei algum lugar para passar o inverno do ano que vem. Fique. Vamos. É o único lar que já tivemos. Fique. Não, Geralt. Já faz um tempo que este lugar está morrendo. Hoje foi a gota d'água. Chegou a hora de aceitar isso. Suponho que ele tenha razão, né, cara? Deixa eu tentar falar com o Lambert. Podemos conversar. Sobre o quê? Ué, tente não discutir. É uns papos meio aleatórios aqui, né? Deixa eu só colocar esse aqui. Tente não começar nenhuma discussão, pode ser. Todos eles vieram até aqui pra ajudar. Agora vai me dizer como devo me comportar? Não. Só estou pedindo com gentileza. Que tal isso como resposta gentil? Vai se ferrar, porra! É, esses papos aqui eram antes do acontecimento, né? Então nem vou pôr o resto. Senão vai ficar... vai acabar com o clima aí. Falar com a Armin. Obrigado. Faça-me o favor. Ela também era minha responsabilidade. E os velhos só deviam ficar para ajudar os jovens. Sabe que isso não acaba com o seu problema, né? Eu sei. Seja o que for que você decida fazer agora, não esqueça de que você encontrará almas dispostas a te ajudar em Skellig. Eu, o Crack, os filhos dele. Não sei se eu... não sei o que farei depois. Não esquecerei isso. Obrigado. Não esquecerei isso. Vou dar mais uma olhada nos feridos. Mas preciso ir embora logo. Deixarei alguns remédios com vocês. Vá em paz, Arminho. Até a próxima. Não tenho motivo nenhum para voltar para cá. Sempre me lembrarei de seus ensinamentos. E do sacrifício que você fez. A Triss e a Jennifer, velho. E a Ciri. Bom, galera, vou ficando por aqui então, né? Foda, velho. Mas vejo vocês então no próximo vídeo aqui de The Witcher 3. E galera, não esqueçam aí de clicar no gostei, né? Ajuda bastante o canal, vocês estão ligados. E, bom, deixa eu colocar aqui mais pontos. Beleza então, mano. Isso aí, valeu, pessoal. Falou, fui!